Rapaziada, é o seguinte, eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo de CSGO. Só que eu quero falar pra vocês aí outra coisa, que é o seguinte: eu quero pedir desculpa a vocês por ter ficado tanto tempo sem gravar, beleza? E agora eu tô aqui trazendo pra vocês de volta a CSGO. Eu vou estar trazendo também vlogs aí, beleza? Ô, mano, cala a boca que eu tô falando aqui, caralho. Ele pediu desculpa. Então vamos lá, rapaziada. Opa, matamos aqui. Vamos buscar mais um cara aqui, ó. Morreu. Vamos lá. Bora que o bagulho tá doido aqui, filho. Morre, morre, demônio. Ah, morre, diabo. Eita, caralho, morri pra uma... Morre. Eita. Morre. Morre. Meu Deus, eu jogo muito. Eu jogo muito. 4 kills. Eu jogo muito. Que é isso, clã? Ih. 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 Ah, bora clã. Vamos todo mundo envolvente aqui no bagulho. Eita, matei. Agora eu vou pra cima deles aqui, ó. Ai, errei. Não tem mais nada aqui não. Tem aqui. Opa. Que é isso? Os caras tão putos, os caras tão bolados. Opa. Eita, garoto. Vamos, rapaziada. Vamos que o bagulho tá doido. Vambora. Eita, moleque. Eita, velho. O cara já tá na pistol, mano. Isso é muito ruim. Aquele cara que me matou ali. Quê? Você falou que eu sou ruim? Você falou o quê? Você falou o quê? Repete. Ih, morreu, que pena. Você acredita? Ele me chamou de ruim, velho. Mama na cabeça, seu lixo, seu ruim. Seu merda. Toma! Ah, não acredito, vocês são muito ruins, velho. Como é que vocês deixam esse cara? Como é que vocês deixam esse cara ganhar, velho? Os caras querem... Mano, eu já avisei, velho. Coronel. Eu não isso aqui de jeito nenhum, velho. Coronel. Os caras querem... Coronel, você é um merda. Mas você não ganha de mim, pô. É, eu não ganho porque meu time é um lixo, olha lá, ó. 2/5, 12/12. Os caras fazem 5 pontos em uma partida de... Eu não perco isso aqui de jeito nenhum. Então é isso aí, mano. Vocês estão gostando do vídeo? Deixa o seu like aí. Vamos pra segunda partida de bagagem. Vamos pra segunda partida de corrida mara aqui no CSGO. A gente brinca, a gente se diverte, mano. Mas é tudo uma zoeira. Fico brincando com os caras aqui. Mas vamos lá, rapaziada. Vamos carregar aqui a segunda partida e esperar carregar. Prometo a vocês que vai estar chegando vídeo novo aí. Vai estar chegando vídeo de novo no canal. Vai estar chegando vlog. Vai estar chegando vídeo de CSGO. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vamos lá. Chegou a segunda partida aqui. Opa, cadê meu mouse, velho? Olha lá, o cara morre na faca e vem até pro meu time de mesa. Vambora, rapaziada. Nós tem que meter bronca nesses caras aí, mano. Bora, caralho. Bora. Bora, pô, bora. Come esses moleque. Come esses moleque, caraca. Come, mano, come. Come esses moleque, mano. Come esses moleque. Come esses moleque, time. Vai. Bora, time. Eita, velho. Uhul! Agora a gente tá com a arma pesada. Vamos lá! Vambora! Uhul! 2 pistols. Ai! Vai vir por aqui. Tenho certeza absoluta que vai vir por aqui. Ah, mano, na moral, vocês dão muito mole pra esse cara aí, velho.
Eu não perco, velho. Já avisei, mano. Quem jogou com a caixa aí, mano? Galera, eu acho que eu vou ficar... É nóis, tio. Representando o CT aqui, pô. Ah, não, velho. Ah, não, mano. Vamos ganhar uma lake agora, que a lake nós não ganhou ainda. Qual é, mano? Na moral, qual é desse cara aí? Coronel Brilhante Talvez eu Ustra. dê uma chance pra Mano, na moral, eu acho que tu só tá ganhando por causa do teu nome, velho. Pode crer, pode crer. Vambora, rapaziada. Vambora, rapaziada. Nós tem que meter bronca nesses caras aí, mano. Bora, caralho. Bora, rapaziada. A gente conseguiu. Olha o cara rushando aqui, mano. Nossa, velho, eu não matei o cara lá, mano. Ô, o coronel passando faca em geral aqui, velho. Tô tomando tiro da onde, velho? O cara me dando tiro lá da casa do caraca, velho. Dá uma rushada aqui por baixo. Mano, a gente tem que ganhar esse coronel, velho. A gente tem que ganhar esse coronel, mano. Esse coronel pode ficar ganhando tudo, não. Nossa, mano, ele me deu uma bala muito tensa, velho. Ele me deu um headshot HS. Tiro da onde, velho? Lá de baixo. Aqui, ó. Tá passando o cara pra cá, tá passando o cara pra cá. Boa, clã! Boa, clã! Mano, 2 segundos. Tô atrás do Ustra, velho. Eita, velho. Tudo isso esse moleque já fez. Tem que se adiantar. Ali. Ali. Cadê? Não! Mano, esse moleque já tá com 15. O bicho vindo, moleque. Nossa, quase que ele me mata a faca, velho. Ele veio na minha direção, eu fiquei com medo, mano. Matei faca. Agora é faca. Eu vou ganhar, caralho. Eu vou ganhar. Uhul! Quem é que não ganha aí, caraca, moleque? Fala pra mim, coronel. Aqui é Bolsonaro, fi. Eu falei que essa daqui eu ia deixar, pô. Eu avisei antes. Eu avisei, pô. Na passada eu falei que eu não jogava bem, que ia deixar, pô. Falou, galera. Falou. Chora, coronel. Aqui é Bolsonaro, cara. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se você não gostou, deixa o seu like assim mesmo. Comenta aí, que é muito importante você comentar, beleza? Deixa a sua opinião aí, beleza? E compartilha o vídeo em todas as redes sociais. E é isso aí. Valeu, tamo junto. Fui.
crazy nigga.